Depois de proibir a estudantes o acesso a redes sociais e aplicativos de vídeos nas escolas, o governo do estado estendeu essa mesma medida para funcionários de áreas administrativas dos colégios. Nos Estados Unidos, essa semana, o governador da Flórida sancionou a lei que proíbe menores de 14 anos de terem contas em redes sociais. Esse assunto é polêmico e tem sido cada vez mais discutido. O uso de celulares e tablets no ambiente escolar tem gerado debates entre educadores. O repórter Rafael Pasquim mostra agora exemplos de que a tecnologia pode ser uma aliada em sala de aula. Na escola particular de ensino profissionalizante, a aula de hoje é sobre impostos. A pedido da professora, os alunos usam o celular para pesquisa. Se for uma pesquisa para fazer na aula durante o dia a dia, é bom usar, mas se for para usar sem ser pesquisa de escola, geralmente costuma atrapalhar os alunos a aprender sobre o que o professor está falando. O Anderson é honesto, confessa que às vezes entra em outros aplicativos e garante que logo sai. Ah, algumas vezes já sim, mas não é bom fazer isso. Aí você volta já para o que tem que ser feito mesmo, sem ficar olhando aí WhatsApp, rede social. Sim, aí eu volto, fico prestando atenção de volta para o professor e aprendo o que ele está falando. A professora diz que proibir não é a solução, mas orientar os estudantes do uso consciente. Infelizmente, aqui não faz parte da nossa visão, né? O objetivo é tornar a tecnologia nosso aliado. Lutar contra ela não dá. A gente está vivendo um país, um mundo tecnológico, né? Então usamos a tecnologia a nosso favor. No ano passado, o governo paulista bloqueou na rede de internet utilizada pelos estudantes nas escolas o acesso a redes sociais e aplicativos de vídeos. Agora, essa mesma restrição passou a valer para funcionários que trabalham em áreas administrativas dos colégios. A Secretaria de Educação informou que o uso do celular é permitido exclusivamente para finalidades pedagógicas e que apoia a integração das tecnologias nos processos de ensino e aprendizagem. Nos Estados Unidos, o governador da Flórida sancionou a lei que proíbe contas em redes sociais a menores de 14 anos. A lei entra em vigor em janeiro do ano que vem. No discurso, o governador disse que crianças enterradas nesses dispositivos o dia todo não é a melhor maneira de crescer ou ter uma boa educação. De volta ao Brasil, a Fundação Educandário, que atende de graça mais de 700 alunos, é exemplo do uso consciente das tecnologias. Na aula, a leitura do QR Code na lousa dava acesso a um livro. Gabriel leu um trecho. Durante a rápida passagem, jogara num canto sua bengala com um quebra-nozes na ponta. Nem todos os estudantes têm celular para pesquisas em sala de aula. No ano passado, tablets foram comprados para que todos pudessem ter acesso ao conteúdo. Como a escola acaba disponibilizando para todos, isso traz igualdade para todos e não tem ninguém que fica sem acesso, então todos aprendem igualmente, sem desigualdade. A diretora da escola disse que a intenção nunca foi proibir, mas ensinar como e quando usar. Todo o trabalho é empreendido pelos professores, pela direção, em parceria com a família. Então nós temos formação aos pais também, pela psicóloga, sempre orientando que educar não é proibir. É ensinar a fazer o uso correto das ferramentas que estão disponíveis, os equipamentos. Elaine, neuropsicóloga, diz que o trabalho com os alunos é fundamental e não pode se restringir ao ambiente escolar. Por isso, os familiares também são orientados. A questão não é o celular, não é a questão, não é a tecnologia, é o uso que eu faço dela, é o exemplo que eu dou. Então, como eu estou usando, quando eu estou usando, quanto eu estou usando e para que eu estou usando. Então, a gente sempre trabalha muito, tanto com as crianças, com os adolescentes, com os educandos e com as famílias, como é que eles estão sendo enquanto espelhos, né? Como é que eu cobro algo que eu também não estou dando, não estou fazendo. Sem exageros, é possível, então, usar a tecnologia a favor da educação.